Falou, pessoal, tamo junto aí. Mais um bus divulgação aí, pedido do canal. Leonildo Gomes, certo? Pessoal, quero falar aqui antes de sair, estamos aqui na cidade de Porto Seguro, aqui na praia aqui. Estamos ali para Eunápolis, que eu tô vendo aqui que eles são de Eunápolis, né? O pessoal aí do Leonildo Gomes. Isso aí, pessoal. Isso aí, quero falar da minha amiga Virginia Lully. Encantado 3. Essa aqui é nossa amiga. Criada do saudoso Beto Carreiro, tá aqui. Virginia Lully, mandei Encantado 3, 16 músicas sensacionais. E ela também tem o canal dela, Trapinhas Tube. Vamos lá pegar, pessoal, nosso querido Leonildo Gomes aqui, o busão dele aqui na divulgação. Estamos aqui na praia aqui de Porto Seguro. Bacana. Isso aí, pessoal. Vamos aqui dentro, vamos mostrar pra vocês aqui. Eita, a cachorrada tá latindo demais aí fora aí. É isso aí, pessoal. Aqui na praia, Porto Seguro, bacana. Vamos ligou aqui, já fecha a porta aqui, né? Fechou a porta. Beleza. Vamos pra Eunápolis. Bacana, dá uma ré pra trás, né? Pra trás, pra não pegar as bikes da rapaziada aí, as bikes retrô aí, tirar mais uma foto. Essa cachorrada é fogo, eu tô aqui sem gravar faz umas 3 horas, começo a gravar. Vamos entrando aqui, vamos entrando, segura aí, tio, segura aí que nós vamos entrar aqui, vamos tirar muitas fotos, essas fotos vão pro nosso resumão, que é um show de imagem, tá? Vamos entrando. Essa turma aí. Ô tio, vou deixar eu entrar aí, né? Isso aí, pessoal. Vou deixar o canal da Virginia Lully, que é o Trapinhas Tube, tá? E isso aí. E vou deixar também o nosso amigo AD Studio, parceiro aqui do canal. Que é o seguinte, segura aí, tio. Ô, fominha. Segura aí, tio. Ô, fominha. Era um fominha mesmo, hein? Vamos lá. Então, isso aí, pessoal. A The Studio é o cara que faz as fotos aí, foto arte aí, viu? O trânsito tá bravo aqui hoje, a cachorrada latindo. Hoje tá bravo o negócio aqui, viu? Isso aí. Leonildo Gomes. Isso aí, vamos. Se você não tem uma foto bacana, né? Que nem essa foto do Leonildo aí. É o seguinte, eu vou deixar aí o AD Studio, você procura ele aí, que ele faz um preço bacana. Lembra que Jesus é contigo. Ele vai acalmar seu coração. Aí, hoje tá demais, hein? Até o cara que a bola faca tá enchendo meu saco hoje aqui, viu? Passando na rua aí. Mas é isso aí, é assim mesmo, é estúdio aberto aqui. É isso aí, nossos vídeos são assim mesmo. É, vem avião, que aqui é Guarulhos. Vem cachorro latindo. Vem o vendedor de melancia, o carro do gás. E a gente vai levando. É assim mesmo. O microfone aberto, abre, pega tudo, né? Aqui não tem edição, é tudo sem edição. Sem edição, pessoal. Isso aí, se você quiser 500 visualizações, quer 500 visualizações lá no busão aqui do meu amigo Leonildo Gomes, Fonte da Vida. É o seguinte, aí nós faz uma carreta, viu? Carreta Top Show, beleza? Então bora compartilhar aí, você vai ter a carreta do Leonildo Gomes, você que é fã dele aí, tá? Isso aí, show de bola. E quando você vir pedir um vídeo aqui, você tem que ter música, ou no palco MP3, que é esse, que eu tô pegando esse site de áudio aqui, que mandou pra mim o Leonildo Gomes, ou no site Sua Música. Não adianta ficar lá escrevendo o nome lá das músicas, não adianta. E também você tem que mandar uma foto arte, né? Então você
você manda o link aí desses dois sites aí. Eu tiro a foto aqui nesse túnel de árvore aqui, né? Bacana, né, pessoal? Então aqui do lado aqui, porto seguro até. Então é assim, você mandou o link, você vai ser atendido, tá? Então, o link do site Sua Música, ou do palco MP3, ou um CD completo, pessoal, do YouTube. Não adianta mandar aquela musiquinha de 1 minuto e meio lá que o cara canta lá, chama single, né? É, então não serve, entendeu? Não serve, pra mim não serve. Fazer o vídeo tem que ser isso aí que eu pedi. Aí você mandou, você vai ser atendido tranquilamente. Se não mandou, não vai ser atendido mesmo, porque não vai dar. Porque às vezes a pessoa tem fora, peço a foto, ele me manda uma foto, que é a foto lá do... É, aquele tirando foto lá na frente do espelho, lá na cozinha dele, não dá, né, pessoal? Tem que ser uma foto arte, é foto pro busão, pô, não é pra pôr lá na... Então manda fazer lá com a de estúdio lá, ele faz uma, pega a sua foto aí, dá uma transformada nela e deixa ela foto arte, né? Pra você pôr na sua capa de CD, entendeu? É esse esquema. Leonildo Gomes, bora! Pessoal do grupo Terceiro Turno aí. Nossos vídeos são curtinhos, pessoal. Tenta fazer vídeo longo, o povo não tá vendo vídeo muito longo. Internet tá meio devagar, né? Tão fria. Mas tá bom, é vídeo de 9 minutos, 10 minutos. Tá aí, show de bola. Já estamos chegando perto de Eunápolis. Então se inscreva no canal, deixa marcado no sininho pra você receber todos os meus vídeos lá. Seu celular. Ou também qualquer aparelho que você tiver aí, tá? Isso aí, show de bola. As lágrimas olharão meu rosto. Seja bem-vindo a Eunápolis, tira foto. Foi grande a emoção. Mas, vamos lá, bem-vindo a Eunápolis. Mas Jesus chegando. Isso aí, você pediu, você que é cantora, mas eu não tenho, só tenho música, várias músicas aqui. Pega essas várias músicas que você tem aí e vai lá e... no site Palco MP3 e coloca no site Sua Música, não precisa ter CD. Pega suas músicas separadas lá e vai lá e põe, entendeu? Você que é cantor, ah, não sei fazer, procura no YouTube que o YouTube ensina. Pede pra alguém aí na sua casa aí. E lá é um site de áudios, vai ser bom pra você. Estamos chegando nesse hotel, pessoal, vamos parar aqui no hotel. Mais um show aqui. Os botas já tá aí, a segurança, né? Segurança aqui do show, já tá chegando aí também. Tô simulando, não estou maluco. Isso aí, pessoal. Leonildo Gomes. Vou terminar a música, nós terminamos o vídeo. Eu canto essa canção. Cana. Dá uma sobrinha. E comecei a orar. Senti uma grande emoção. Isso aí, pessoal. Vamos desligar o bicho. É aqui que nós vamos ficar. Ligando aqui o nosso busão. Descer aqui no hotel. Que daqui a pouco tem show em Eunápolis aqui. Simulando, hein, pessoal. Nesse mapa simulado. E a Bus Roberto Restanho. Isso aí, mapa é do Roberto Estranho, ele que faz esse mapa. Então tá aí, pessoal. Quem pediu aí, esse aqui foi o José Borges, viu? Que é o cara que é o amigo dele aí, do Leonildo Gomes. E ele já tem vários, já tem o ônibus aqui, já tem a carreta dele. E se você quiser a carreta do Leonildo, bora compartilhar. 500 visualizações tem carreta, tá? Aí, terminando aí o vídeo, terminando a música, terminando o vídeo, tá? Muito obrigado. O choro vai durar uma noite, mas alegria. Fui.